Olá, tudo bem? Nós estamos iniciando mais uma edição do quadro Bate-Papo aqui no Portal Quinari, recebendo aqui nos nossos estúdios a artista Acrícia Domingos, ela que faz o curso de Filosofia na Universidade Federal do Acre, fazedora de cultura aqui da nossa cidade e que está fora dos palcos. Acrícia, primeiro, seja bem-vinda, obrigado pela sua presença aqui nos nossos estúdios. Vamos começar o nosso bate-papo falando sobre a sua vida. Como é que está a sua família? Como é que está a sua filha? Minha família, estão todos bem. Minha filha, minha princesa, está muito bem também. Adoro cuidar da minha filha, amo minha filha. Enfim, é bom ser mãe demais. Como é que é essa primeira experiência de ser mãe? Bom, no início não é muito bom não, né? Passa noites acordada, mas depois vem a fase de crescimento, né? A fase das coisas engraçadas. Bom, é maravilhoso. Agora, Crícia, você fazia teatro, continua fazendo, mas passou no vestibular da UFAP e por um motivo ou outro deixou de fazer teatro. Por quê? Bom, primeiro motivo foi porque eu entrei na Universidade Federal do Acre, que foi no curso de Letras Francês. Depois eu transferi, consegui transferir de curso, fui para Filosofia, né, licenciatura. Bom, esse foi um dos motivos que fez com que eu desistisse da área do teatro, de fazer cultura. Esse foi um dos motivos. Mas a academia te incentiva a continuar? Você pretende fazer, após o curso hoje de filosofia que você transferiu de francês para filosofia, você pretende continuar a fazer teatro, as artes cênicas? Pretendo sim, mas em primeiro lugar não. Primeiro tenho que terminar o curso e depois eu retorno de novo a fazer. Agora, Cris, existe outro motivo que lhe desestimulou a continuar a fazer teatro? Sim, e muitos. Outros motivos que levou a eu desistir, né, foi a questão do incentivo, né, porque dos últimos tempos para cá a cultura caiu bastante mesmo aqui no nosso município. Eu não vejo mais nada de cultura. Bom, minto, né? Eu vejo assim o nosso ponto de cultura, né? Que o nosso Gilberto é que coordena o ponto de cultura. Bom, enfim, cultura só tá tendo porque é o Gilberto. Porque se não fosse o Gilberto, cultura não tinha não aqui. Primeiro eu quero te agradecer, Acrícia, pelo reconhecimento. E a gente continuar esse bate-papo aqui é muito interessante porque senador Guilherme precisa, de fato, investimentos em cultura. E agora eu quero saber, e também os nossos telespectadores querem saber, o que que marca a sua carreira, o que que marcou até agora a sua carreira, uma peça de teatro que marcou. Bom, uma peça, um texto que eu gosto até hoje mesmo, é o texto do Marcos Fernando, A Lama. Que está aqui, pode mostrar, é. Isso que ela está segurando aqui na mão é o livro, né? Está aqui o folder e também aqui está o cartaz do espetáculo A Lama, que a Acrícia Domingos fez, juntamente com outra turma. Quem foi que participou desse espetáculo? Bom, participaram lá Edson Flor, que é um rapaz que hoje ele se afastou também da cultura, né, por motivos pessoais, e umas mocinhas, Ana Laura, Veridiana, Luciana, Eliane, enfim, essa galerinha toda. Acrícia, mês de março é o mês internacional da mulher. Esse vídeo você está fazendo é uma homenagem com seu currículo, seu portfólio a todas as mulheres. Qual é a mensagem que você deixa para as mulheres? Mulheres, lutem, tá? Conquistem mais a independência. É só isso. Já estamos finalizando o nosso bate-papo aqui com a artista Acrícia Domingos. Fica aí aberto para as suas considerações finais. Bom, gente, eu tô sumida, mas isso não quer dizer que eu vou sumir totalmente, viu? Em breve vou voltar, vou retornar, vou lutar
e vou continuar fazendo o que eu gosto mesmo, o que eu defendo e o que eu tenho prazer de fazer, que é o teatro. Em breve estarei nos palcos novamente. Obrigada a todos vocês.